Era em torno de 8h30 da manhã, a gente foi surpreendido com dois ônibus que trazia ao todo 90 pessoas. É, eles estavam prestando serviço agrícola numa propriedade aqui do município, aonde, segundo relatos, um avião que fazia um combate numa fazenda ao lado, jogando defensivo agrícola, e esses trabalhadores foram atingidos por esses agrotóxicos. Eles chegaram apresentando náusea, dor de cabeça, desmaios e, graças à grande estrutura física e humana que a gente tem, porque graças a Deus o nosso hospital está muito bem equipado, todas as equipes se uniram, através dos médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem e equipe administrativa, em tempo recorde nós conseguimos atender com eficiência, com qualidade e humanidade, porque também disponibilizamos nossas psicólogas e nosso assistente social na hora. Agora, diretora, no máximo 1h20, a gente já tinha conseguido fazer todos os atendimentos. Agora, diretora, esses trabalhadores, eles estavam nessa lavoura onde estava jogando esse produto ou era de propriedades vizinhas? Vizinhas. Segundo relatos, inclusive, do encarregado geral, que recebeu esses trabalhadores todos de Morrinhos para fazer esse serviço na propriedade dele e uma propriedade vizinha que estava fazendo o uso de defensivos através desse avião. Foi o que nos relataram. Olha aí, gente, para você ver, então o avião passa voando baixo, joga, né, aquela nuvem de produto, né, então, ou seja, atingiu trabalhadores de uma propriedade ao lado. Nesse momento, tem alguém internado ou todos já foram liberados? Não, todos já foram liberados, mas se não fosse a estrutura física e humana que nós temos, jamais daria conta de atender a quantidade de pessoas que chegou, todas ao mesmo tempo e com sintomas que, se não fossem atendidos num tempo rápido, poderia evoluir para até uma fatalidade.